família, tudo bem com vocês? A atividade dessa semana de educação física vai ser uma roleta de cores. Então prestem atenção à explicação. A roleta vai ficar girando o tempo inteiro. E vai aparecer um sinal aí no vídeo para vocês pausarem o vídeo. Quando você pausar o vídeo, vai parar numa cor dessa roleta, certo? Parou na cor dessa roleta, vai aparecer um reloginho embaixo e vocês terão 5 segundos para ajudar a criança a achar algum objeto da cor que parou essa roleta, certo? Então, nesses 5 segundos, corre, encontra o objeto, segura ele e depois solta. E volta aqui para o vídeo que a roleta vai continuar rodando de novo. Combinado? Dá um pausa no vídeo e vê a cor que saiu. Divirtam-se, pessoal! Preparados? Apertem o pause! Corre pegar o objeto! 5, 4, 3, procura! 2, 1, acabou o tempo! Achou o objeto? Espero que sim! Mais uma vez, vamos lá! E aperta o pause! O tempo tá correndo! Corre achar o objeto da cor! 4, 3 e 2! Corre, corre, corre! 1, acabou o tempo! Mais uma rodada! Vamos lá! Apertem o pause agora! E 5, 4, corre achar o objeto da cor! 3! 2, 1, acabou o tempo! Muito bem! Mais uma vez, quero ver se você tá esperto. E aperta o pause! E 5, 4, corre achar o objeto, corre! 3, 2, 1, acabou o tempo! É isso aí, galerinha! Tô gostando de ver! Vamos pra mais uma? Aperte o pause. 5, 4, 3, corre, corre, corre. 2, 1, acabou o tempo. Muito bem, você encontrou o objeto da cor. Mais uma, pessoal, vamos lá. E aperte o pause. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, corre, corre. Muito bem! Achou o objeto! Bora pra mais uma, galerinha! Atenção! Aperte o pause! Corre, corre! 5, 4, 3, 2 e 1! Acabou o tempo! Valeu, pessoal! Espero que tenham se divertido! Até a próxima!